Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai iniciar a nossa aula de matemática, tá? Vamos trabalhar os números de 0 a 30. Na nossa primeira aula, a gente pegou um geral de 0 a 100. Hoje nós vamos pegar somente de 0 a 30 para vocês poderem compreender melhor, tá? E hoje eu trouxe um instrumento para estar auxiliando vocês. Lembrando que eu sou a professora Jéssica. Esse instrumento aqui chama abaco. Geralmente você vê a imagem dele nos livros de vocês. Vira e mexe aparece. Então, ele é assim, ó. Que legal. Tá vendo? E nós vamos utilizar ele hoje na nossa aula de matemática. Como nós estamos falando de 0 a 30, então vamos lá. Nós vamos pegar aqui 30 unidades. Nós vamos pegar ele. Então, o primeiro aqui, ó, eles são divididos em dezena. Nesse daqui, nós temos 10 dezenas. Então, nós temos o total dele de 100 unidades. Cada parte dessa aqui, ó, tem 10 unidades, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou começar contando e vocês contam junto comigo, tá bom? Ó, um, ui, ai, que difícil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Já foi 10. Nós queremos 30, né? Então ainda falta. Então vamos lá, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora a gente já tem 20. A gente tem 30? Não, a gente tem 20, então ainda falta 10 unidades. Então vamos lá: 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olha, agora a gente tem 30 unidades, tá vendo? A gente utilizou esses três de cima aqui, então deu 30. Contamos um por um. Eu fui subindo os números aqui do lado, como vocês viram, e chegamos ao total de 30 unidades. Tem outras formas de vocês estarem juntando 30 unidades? Tem. A gente pode utilizar hoje os cubinhos. Vocês lembram desse cubinho aqui, ó? Se você pegar três barras dessa do material complementar de vocês, se vocês pegar uma barra dessa tem quantas unidades que a professora já falou? 10, né? Então, ó, 10. Aí tem outra de 10 e outra de 10. Então, aqui a gente tem quantas unidades? Quantos quadradinhos? Tia, eu não sei. Então, você vai pegar três barras dessa aí e vai contar para mim cada quadradinho desse, ó. Tá vendo que é um quadradinho? Se você separar, você vai ver, ó. É um quadradinho. Cada um desses tem um quadradinho. Tem uma linha bem clarinha aí, ó. Então você vai contar pra mim. Um, dois. Eu vou contar o meu aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então tem 10. Então se você contar os três junto, você vai descobrir que tem 30. Tem 30 unidades aqui. Entenderam? Então, vocês podem usar o material de vocês para estar fazendo essa conta. Vocês podem utilizar, igual a nossa última aula, tá? Lembra dos quadradinhos, dos objetos que a tia usou? Opa! Colorido? Então, você pode pegar outros objetos aí na casa de vocês e estarem formando 30 unidades. Pode pegar de 10 em 10 ou pode pegar os 30 de uma vez. Pega 30 objetos. Você pode pegar os seus lápis de cor, borracha, vários objetos que tem. Até dar 30, tá? Para você poder entender melhor, ok? Mas agora, para realmente ver se vocês compreenderam mesmo, vocês vão abrir o caderno de matemática de vocês, vão fazer o cabeçalho, nome da escola, Goiânia, nome do professor, professora Jéssica, e o seu nome, aluno. E depois você vai colocar atividade de matemática e você vai pegar o calendário da casa de vocês. Do mês de junho, desse mês agora que nós estamos. Se você observar o mês de junho, ele tem 30 dias. Isso mesmo.
Então ele tem do 1 ao número 30. Ele tem um total de 30 dias. Então você vai copiar esse calendário, o mês de junho, no caderno de vocês, tá? Colocando do 1 ao 30. Por quê, professora? Porque tem uma atividade do livro, a qual será necessário vocês preencher alguns dias, e é bom você já fazer agora, que aí você, quando for fazer a atividade do livro, você vai entender e compreender melhor também, tá? Então você vai copiar para mim de 1 a 30, conforme tá no calendário da casa de vocês do mês de junho, tá? Mês de junho, esse mês que nós estamos agora. Eu espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode mandar no WhatsApp da Fama, tá? Que eu tô aqui para responder. É, qualquer dúvida mesmo, não precisam ter medo de perguntar. Até uma próxima aula. Um beijo.